Fala aí pessoal, como vocês estão de boa? Bem-vindos aqui ao canal. Tô trazendo mais um gameplay pra vocês, simulando o de Fortaleza. Hoje estamos aqui mais uma vez com esse lindo e perfeito modelo Marco Polo Torino 2007, montado sobre chassi Mercedes OF 1721. Não, esse daqui é 1519, tá? Eu sei que vocês estão acostumados aí com 1721, mas agora estamos com 1519. No último vídeo eu trouxe um OF 1418 e agora estamos aqui com 1519, né? Aqui temos várias versões de Torino 2007, tanto 1519, tanto 1721, tanto OF 1418, tanto OF 1724, tanto Volkswagen 17230 OD, tanto a versão OD também. Também temos a Grale, eu acredito que também tem a Volvo, eu acho que não, né? Posso estar pegando viagem, mas enfim, tem várias versões de Torino 2007 aqui em Fortaleza, mas os que predominam são os Mercedes, beleza? Enfim, estamos aqui com o carro da empresa Viação Fortaleza, de prefixo 02342, carro da série 300 aí da Aviação Fortaleza, que faz parte aí do, se não me engano, esse carro que ele foi feito da compra da, dos últimos veículos aí que a Cearense Transportes ela tinha. Quem lembra da Cearense aí, né, mano, que foi uma empresa que atuou em Fortaleza e ela chegou a falir aí, infelizmente, né? Ela rodava pra minha área onde eu moro, a área do Siqueira. E ela predominava, né, a região do Expresso 5, né? E infelizmente ela chegou a fechar as portas aí, se eu não me engano foi em 2015. E é isso, né, mano? E a única coisa que sobraram foi os carros dela que começaram a ser vendidos. E a Fortaleza ela comprou esse 1519 aqui. Eu acredito que ela tenha mais comprados dela, não sei. Essa informação eu não sei se é confirmada, mas é o que eu posso dizer no momento, beleza? Enfim. 02342, ex-cearense, está aqui, né, na empresa Viação Fortaleza, aqui de consórcio messejana, tranquilo? Essa skin aqui, ela tá no meu pack de skins que eu lancei para skin 19, certo? Vou deixar o download na descrição do load do pack inteiro. Tem skin da Serra Grande, tem skin da, se não me engano, também tá da Viação Fortaleza, tem uma skin da Terra Luz e tem outras skins aí que eu esqueci o nome das empresas, beleza? Mas enfim, tem várias empresas aí, ok? Bom, a diferença desse daqui pro real, né, porque esse daqui contém letreiros auxiliadores, como por exemplo o letreiro aqui na lateral, mas o da vida real não contém, certo? O da vida real é sem e ele tem um encaixe de placas aqui, né, pra você, pra as empresas colocarem, né, pra empresa colocar qual a linha que o carro vai, beleza? Bom, a gente vai estar rodando na linha 021, Luciano Cavalcante Papicu, certo? Uma linha daí do Papicu, aqui a gente tá simulando. E é a última linha que a gente vai simular nesse terminal, certo? É isso aí, rapaziada. Vamos deixar o Papacu. Não. Bom, essa daqui é a última linha normal, né? Digamos assim, do terminal do Papicu. E agora eu vou tentar procurar algumas linhas extras, né? Pra poder eu estar simulando aí. Porque o que são linhas extras, né? Linhas extras são exatamente as linhas que deram pra simular, só que eu acabei não anotando. É tipo isso, tá ligado? Porque eu faço uma lista, né? Eu tenho um caderno aqui, que tá aqui do meu lado, por inclusive, que eu anoto todas as linhas de Fortaleza, né, as linhas que eu consigo simular no mapa, tá ligado? Eu saio jogando, eu leio nas ruas, aí eu vejo, a linha dá pra fazer linha tal, eu vou anotando as numerações pra poder não me perder, certo? Só que aí eu acabei olhando aqui de novo e eu consegui simular outras linhas, só que eu não tinha anotado e nem pensava em fazer. Só que aí, né, eu vou colocar como linha extra, certo? Então, querendo ou não, essa é a última gameplay no Papicu, certo? Mas vai vir algumas linhas extras aí, eu acredito que são 4 ou 5 linhas extras. Depois dessas linhas extras eu vou estar simulando as dos corujões. E assim quando a gente terminar os corujões, a gente termina finalmente esse mapa aqui, certo? Então eu acredito que daqui pra 2 semanas, ou então nessa semana agora que vem, já vamos finalizar esse mapa aqui. E nós ficaremos aí em torno de 1 mês sem vídeo aqui no canal, certo? Por que eu vou deixar 1 mês? Porque tá muito puxado mesmo. Tipo assim, agora eu vou entrar de férias e eu vou aproveitar essas férias pra poder me descansar, tá ligado? Porque minha cabeça tá doida. Antigamente, quando eu começava a gravar vídeos pra vocês, eu era bem mais livre. Livre mesmo, eu ficava o dia todo em casa e tal. Passava fim de semana, descansava, gravava a semana todinha. Hoje em dia, né, pelo menos de 1 mês pra cá, de 1 mês não, de 2 meses pra cá, a minha vida mudou 100%. Porque
não era só, hoje não é só mais o canal, né, que eu tenho que focar. Eu tenho que focar nos meus estudos, eu tenho que focar também no trabalho no fim de semana com meu pai, porque eu tô trabalhando meio que de pedreiro, né? Eu sou servente, mas enfim, eu trabalho como pedreiro também, né? Digamos assim, né? Entre aspas, né? Porque o servente ele ajuda, mas eu mais que ajudo, né? Eu trabalho também. Mas enfim, é, tipo assim, na semana é escola pela manhã e à tarde gravar vídeo. Antes eu tinha o dia todo para gravar vídeo. Antes eu conseguia gravar tipo 3, 4 vídeos. Hoje eu não gravo nem 5 direito. Apertei aqui sem querer. Né, hoje eu não consigo gravar nem 2 vídeos direito. Tipo, antigamente, em um dia eu conseguia gravar 2, 3 vídeos e eu editava os 2, 3 vídeos num dia só. Gravava e editava. Hoje eu só consigo gravar e pra edição tem que ficar pro outro dia. E como eu posto 2 vídeos por dia, dá muito trabalho. Então, né, exige muito de mim. E eu sempre descansava no fim de semana. Só que quando chega no fim de semana, em vez de eu descansar, eu tenho que trabalhar com meu pai. Então, né. Tá um pouco puxado pra mim, tá ligado? E chega na segunda-feira, eu tenho que ir pra escola e começa totalmente a rotina novamente, certo? Bom, agora porque eu vou ficar de férias, certo? Eu já tô fazendo as minhas provas bimestrais e eu vou ficar um pouco mais livre, mas eu vou aproveitar esse pedaço de pra poder descansar e dar um pouco mais de foco à minha vida pessoal, né? Porque, tipo. Minha diversão acabou. Lógico que, tipo, eu me divirto gravando vídeo pra vocês, mas, tipo, é muito puxado. Cansa muito, certo? Até o que é legal cansa, galera. Então, tô precisando tomar um ar fresco, né? E eu vou aproveitar pra descansar mesmo. E quando for em janeiro, eu volto com os conteúdos numa boa aí, né? Bem mais livre. E eu vou me organizar, certo, galera? Não sei se vou continuar com essa frequência de 2 vídeos por dia, porque é muita coisa. E ano que vem vai ser bem mais puxado. Acredito, porque as aulas vão realmente voltar 100%. E é isso aí, né, mano? Tem que me organizar. Não vai dar pra eu postar um monte de vídeo pra vocês, não. Talvez eu poste, sei lá, uns 3, 4 vídeos por semana. E eu vou vendo aí, né? Um vídeo por dia. Um dia sim, um dia não. Vou me organizar aí depois, certo? Mas enfim, vamos pro foco do vídeo. Vamos rodando a 021 com esse carro aqui, Marco Pantani 2007 MBF 519. Tamanho convencional. Na verdade, ele é um mid, né? Na convencional, se ele fosse um pouco maior, mas aqui é mid. E é isso aí, galera. Dois dele tá na descrição junto com um pack de skins, tranquilo? Fui modificado apenas o som nele, certo? Eu modifiquei o som dele original, né? Porque o som dele original tá um pouquinho diferenciado, eu não gostei muito. O motorista tá bem colocado aqui, o cara que botou esse motorista aqui ficou bem certinho. E também fiz a trocagem do volante, né? Porque o volante tava um pouco escuro e meio feio, eu troquei pra esse volante aqui, ficou bem mais bonito. E é isso aí, de resto nada foi modificado, certo? Tá todo 100% aí. As cadeiras aí que são de plástico, né? Aquele plástico usando pra não escorregar. Vigia traseiro fechado. Esse ônibus aqui na vida vai ter um vigia traseiro aberto. Mas é isso aí, certo? É bom ter deixado claro esses negócios todos pra vocês, certo? Não tem a abrição aqui na saída de ar, vou deixar aberto. Eu queria ter explicado essa parte aqui pra vocês, mesmo que tenha demorado, né? Eu tô aqui falando quase 8 minutos. Eu queria deixar logo claro isso aqui pra vocês, né? Que vai ser bem cansativo, então preciso me organizar aí melhor pra poder trazer conteúdo pra vocês, né? Eu não posso só ficar gravando conteúdo e jogar uma coisa ruim pra vocês, né? Tem que trazer um negócio legal que divirta vocês. Mas enfim, o carro aqui contém câmeras extras, né? Câmeras aí que já vem com Buzu. Show de bola. Tem animação na janela do motorista aqui, nos passageiros também, deixar tudo aberto. E temos aqui essa câmera de fora. Show de bola, né? Vamos estar começando a viagem aí. Já peço que você curta o vídeo aí se você já achou massa e curtiu o conteúdo. Se inscreve no canal se você quer ajudar o canal a crescer. E também compartilha o vídeo se você tem algum amigo que curtiu um conteúdo relacionado à Fortaleza, beleza? Pode ser conteúdo, qualquer coisa relacionada à Fortaleza. Pode ser ônibus, pintura, skin, ônibus antigos, algo do tipo. Ele vai curtir demais aqui o nosso conteúdo, beleza? Eu acredito que ele vai curtir, certo? Enfim, compartilha o vídeo aí que dá certo, beleza? Enfim, vamos estar começando a viagem. Vai ser uma viagem bem curta, certo? A gente vai estar fazendo ida e volta. Eu acredito que essa linha aqui vai pegar 20 minutos, né? Pra ir pra voltar. E é isso aí. Muito obrigado a todos que estão até aqui. Vamos estar ligando o nosso busão. O som dele é o som OF1721, certo? Que eu fiz. Só que eu dei umas modificadinhas para poder ficar aqui em 19, certo? Esse som eu já lancei. E eu vou deixar o download na descrição para quem quiser baixar, beleza? Enfim, vamos estar dando início aqui. Eu tô usando apenas o acelerador progressivo e eu não tô usando o freio progressivo, certo? Aqui vai ser freio pisada mesmo. Vai ser uma viagem bem tranquila aí, não tem por que a gente correr. Até porque a gente tá de 02, né? E a 02 ela anda direitinho com os carros dela.
Então não tem porque a gente correr aqui. Vamos tá parando ali. Passar aqui devagarzinho. Esse carro também foi modificado os LEDs, certo? Eu troquei algumas texturas dos LEDs, porque os faróis dele eram aqueles faróis antigos, certo? Então eu troquei a padronização dos faróis. Eu botei esses faróis aqui, cadê? Enquanto os passageiros vão entrando, eu vou falar pra vocês. Eu troquei os faróis aqui, ó. Textura dos faróis, certo? Tanto da frente quanto as de trás, tanto os da frente, certo? Aqueles da frente, ó. São faróis agora de LED, certo? Inclusive os pisca também aí, ó. Bem animadinhos. Com texturas de LED, tranquilo? É isso aí, né? Só pra poder falar mesmo que isso aí foi modificado no carro. Enfim, vamos estar começando a viagem. Muito obrigado por estar até aqui. Valeu, falou e até a próxima gameplay. Tchau, pessoal. Lembrando que as próximas agora vão ser as extras, né? Que são linhas que dá pra ter feito no mapa e eu não consegui fazer, porque eu não observei direito. E depois a gente vai ver uns corujões e acabar. Finalmente esse mapa aqui, certo? E a gente vai ficar dar uma pausa dos vídeos aí durante um mês, tranquilo? Enfim, muito obrigado por estar aqui. Valeu, falou. Pra quem ficou nós, tamo junto. Valeu, falou e tchau, pessoal. Fui!